Nos agirem, ajudem com o um like aí, porque o Aderiva é o menor podcast da Podosfera e precisamos da sua ajuda. Dá um like pra nos ajudar. Eu adoro esse início. É isso aí, então. Vocês não, eu Quer não tava aqui. Vocês falaram algo sobre línguas estranhas? Não. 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 É, eu queria saber o que, que era, de fato, uhum. naquela época, o que é hoje, uhum. se você fala. Tá. E contar uma experiência bem traumática que eu tive. Uhum. Na época que eu era da igreja, já todo mundo falava, né? E é meio como se você fosse. Um Calouro, né? Todo mundo já é veterano, fala e tá. tal. Uhum. É, e aí, eu namorava um menino na época que era da igreja e ele me obrigou a falar. <laughs> e eu me senti muito idiota, que eu fiquei uhum. lá. Uhum. O <laughs> que é isso, línguas estranhas? Então, ó, explica pra gente. Tá bom. Então, é, é o seguinte: eles interpretam como línguas estranhas você falar, hipoteticamente, a língua dos anjos. Só que é, isso daí está fundamentado num, num, num acontecimento que ocorreu em Pentecostes capítulo 2 do livro de Atos. O que, que aconteceu ali? Uh, o Pentecostes caiu, o Espírito Santo caiu sobre os apóstolos e eles começaram a falar línguas que eles desconheciam, mas eram línguas conhecidas. Era época de Páscoa, época de festa em Jerusalém, tinha muitos estrangeiros. Então vinham estrangeiros ali e escutavam o idioma deles. Pois, esses caras, esses galileus, estão falando no meio de homem, eu estou reconhecendo. Então todos que estavam vindo entenderam o que eles estavam falando. Eles estavam falando um idioma que era desconhecido para eles. Não era uma língua angelical, era uma língua humana. Né? Então, com base nisso, né, muitas pessoas que, que, por exemplo, vamos supor que tenha, eu estou falando inglês com você e passa um francês. O francês não entende o que eu estou falando. E está achando que eu estou bêbado. Né? Então, na, na Bíblia coloca que é, as pessoas questionam, esses caras estão embriagados de vinho. São nove horas da manhã, eles estão encher a cara de vinho, porque eles estavam falando um idioma que aquela pessoa específica não entendia, mas outros entendiam. E a Bíblia chancela isso. Então, falar em línguas não, não significa que você fala uma língua incompreensível, né? porque a língua tem que comunicar. E quando Paulo ele fala, ainda que eu falasse a língua dos anjos e não tivesse amor, nada seria. Paulo não está dizendo eu falo a língua dos anjos, está dizendo ainda que. Né? É, um, é uma retórica de linguagem. Então, quando ele fala, por exemplo, ainda que eu tivesse muito dinheiro e distribuísse meu dinheiro aos pobres, sem amor, nada seria. Ele não era rico. Ele está colocando ainda o quê? Se eu, se eu falasse. Isso, uma, uma retórica. Se uhum. eu falasse, não uhum. teria validade nenhuma. Aí o que, que acontece? As pessoas interpretaram falar em línguas estranhas, é, falar a língua dos. Qual é qualquer coisa. E a língua deixa de comunicar. Olha o que, que o diabo fez. Ele trouxe a Babel que é aqui uma confusão para a própria igreja. Então fica todo mundo falando uma língua desconhecida, e ninguém se entende, não comunica nada, não acontece nada. E a Bíblia ainda fala quando alguém falar em línguas tem que ter alguém que interprete. Então você falar no idioma que eu não conheço, tem que ter alguém para interpretar. Né? Você fala inglês, eu estou falando para uma galera né? de brasileiro, é, eu, eu tenho que interpretar isso daí, eu vou traduzir o que você está falando para as pessoas, senão não comunica, não uhum. funciona. né? E aí o que acontece? As pessoas começam a enrolar a língua. E você vê que é muito comum é, falarem mais ou menos as mesmas palavras. Teve até uma igreja que abriu uma... comprou uma chácara. E isso é fato real, não é piada. Ela comprou uma chácara para fazer batismo, coisa dos jovens, né? E deu o nome de manaia. E porque eles acreditavam que você chegando perto do local, você ia ler lá. Chácara manaia. Então você já ia entrando na unção. Né? Então, falar em línguas do tipo ah, lava-sunga, lava-saia, sirianda lá na praia, não quer dizer nada. Não mudou nada, né? Lava-sunga lá na praia. dizer, é, sirianda lá na praia. Não adianta nada. Então, tem um vídeo, fica pra galera assistir, é, que, eu acho que eu explico também, tem um vídeo no meu canal, Falar em Línguas dos Anjos, mas o Mário Persona, eu acho que ele é um cara muito sensato. Ele, ele conseguiu sumariar muito bem, em cinco minutinhos ele explica. Digita lá no YouTube, Mário Persona Falar em Língua dos Anjos. Excelente. Sabe, um teólogo que eu admiro muito. O outra referência para mim. Então é, essa loucura que acontece dentro da igreja não tem fundamento nenhum cristão, não tem base nenhuma A pessoa cair no poder, porque você pode induzir a pessoa a cair. Neurolinguística. Não é? Qual era o objetivo lá? O que, que eles falavam? É falar em língua para dizer que você é batizado no Espírito Santo. É. Então. É. É. Só que aí... Uma maneira de adoração que ninguém vai entender, só você e Deus, uhum. mas nem, nem você mesmo está entendendo. É, pois né? é, no coletivo não serve. Se fosse, hipoteticamente, né, levando em consideração que a, a interpretação de Pentecostes fosse mais ampla, que não é, ela é literal e a Bíblia fala exatamente que eles estavam falando línguas conhecidas e Paulo não, dá, não diz que ele fala a língua dos anjos, ele diz ainda que, então você não vê Chancela Bíblica nenhuma para isso, esse movimento pentecostal veio com essa ideia, né? Então ainda que você falasse, oi, e sei lá, fosse para sua edificação pessoal, tudo bem, agora no coletivo, para todo mundo cada um falando uma coisa,